Ah, e demais também. Já deu pra dar esse já, mas... já. O de já. Ladinho foi só no é dedo. É, o dedinho. É isso. Jogou na área, passou por todo mundo, cortou o fluxo, sobrou no meio, Fábio! Salve, salve, torcida tricolor, mais um guerreiro da rodada, e dessa vez, olha, com o nosso paredão Fábio, após a vitória diante do Fortaleza por 1-0, mais 3 pontos importantes, né, Fábio? Deixou a gente ali perto de onde o Fluminense quer ficar no campeonato. Exato, super importante pela sequência, né? Duas vitórias consecutivas, um jogo difícil também, o gramado gerou bastante. Aquela chuva, né? Que do nada isso começou ali, ficou aquele gramado bem, que ela parou. Bem pesado, né? Ainda bem que parou, senão ia ser muito mais difícil, né? Porque dificilmente a água ia ser drenada ali e aí ia ficar impossível de tentar fazer um futebol vistoso. Foi difícil, né? Mas foi na raça, na vontade, todo mundo se entregou até o último segundo e a gente conseguiu concretizar essas duas vitórias aí que foram importantes para que a gente alcançasse um lugar melhor na tabela e rumo ao nosso objetivo, que é ser campeão também. O Fluminense com seus 3 pontos ficou ali bem pertinho do G6, isso já dá um... Quanto mais empate dos outros, a gente conseguindo fazer o nosso melhor e conseguindo as vitórias, a nossa tendência é chegar mais próximo ainda do objetivo, que é estar entre os primeiros e depois assumir a liderança e não largar mais. Nesse jogo a gente fala, né, Fábio? Você foi o paredão ali mesmo, teve pelo menos 6 defesas bem difíceis ali dentro da área que você estava ali. Pra gente do lado de fora falava, meu Deus, mas estava lá o Fábio tranquilo. Agradecer a Deus, né, pela saúde, a oportunidade de poder estar dentro de campo, junto com meus companheiros, mas ciente que é um trabalho do grupo todo, tanto da preparação durante a semana, né, e pensamento de todos em se doar ao máximo, todos os meus companheiros se entregaram até o último minuto, buscando esse objetivo, que era a vitória, não só nesse jogo, mas a gente vem entregando ao máximo aí, ó, tentando honrar a camisa do Fluminense, e esse aí que é nosso motivo de tentar melhorar sempre e pela dedicação de todos. Você é o jogador com mais jogos no Campeonato Brasileiro, são mais de 600 jogos. Você já parou para pensar nessa marca? Assim, falar, cara, eu sou o jogador que tem mais de 600 jogos, ninguém tem ainda essa marca. Não, eu sempre fui muito tranquilo contra essas marcas, né? Vocês da assessoria sempre lembram e me ajudam, e isso aí é importante, né? Porque a gente fica tanto focado nos treinamentos e em jogar e jogar bem, ajudar a equipe, que a gente esquece essas marcas, mas são importantes porque são dedicação, né? De anos, né? E eu só tenho que agradecer a oportunidade de todos que fizeram parte, que me ajudaram, né? Nessa construção, porque não é uma coisa de uma pessoa só. Nunca é feito sozinho, né? Exato. O futebol é esse esporte em conjunto, Exato. Não à toa, né? Nessa temporada, você tem 23 jogos pelo Fluminense, 14 vitórias, 5 empates e 4 derrotas, né? Que bom que é pouca derrota, né, Fábio? Quanto menos, melhor ainda. Menos derrota favorece ao trabalho, né? Dá tranquilidade, confiança, mas... Parece que eu cheguei ontem aqui, já foram 23 jogos. Passa muito rápido. Então é só agradecer mesmo a oportunidade de poder vestir essa camisa pesada, né? Tanto na posição, né, como na história do futebol brasileiro, né? Então é aproveitar ao máximo, é isso que eu estou fazendo. Usufruindo ao máximo da camisa do Fluminense, me dedicando, tentando sempre fazer o melhor para conseguir as vitórias. Nas redes sociais, a gente já vê um apego muito grande do torcedor com você, um carinho ali de todo mundo falando do Fábio. Eu gosto muito do Fábio, eu quero que ele continue, não quero que ele se aposente tão cedo. Que o pessoal já começa a perguntar, será que ele já está pensando em aposentadoria? Isso já passa na sua cabeça, Fábio? Eu sempre fui muito tranquilo quanto a isso há mais de 10 anos atrás, né? E aí que eu tomei a decisão de me preparar para que eu pudesse jogar em alto nível, né? Por mais tempo, mas eu sempre fui muito realista dentro do que eu tenho no meu contrato. Sempre trabalhei dentro do... Eu tinha 3 anos de contrato, independente da minha idade, a minha vida eu vou dar nesses 3 anos. E aí sempre renovava antes de acabar um ano, então isso aí nunca me preocupou, né? E isso daí foi fazendo que eu pudesse
focar mais dentro de campo, no dia a dia, né, me dedicando para prolongar a carreira. E eu estou bastante feliz aqui no Fluminense, encontrei uma casa que me acolheu, que abriu a porta. E agora eu quero é poder ajudar e dar alegria para o torcedor. E confiança é grande que esse ano, com a ajuda de todos, a gente pode concretizar aí grandes coisas, aí, grandes conquistas novamente. Fábio, eu tinha deixado lá, né, nas redes sociais, quando você foi eleito Guerreiro da Rodada, perguntas para a torcida. Torcida Tricolor, deixa aqui algumas perguntas para o Fábio. E uma das perguntas que mais mandaram foi: pergunta o Fábio se ele pinta o cabelo, porque tem 41 anos e eu não vejo um cabelo branco nele. É porque vocês não veem de perto, né? Meus amigos já que me conhecem, aí, esses dias eu estava, até eu postei um negócio, estava num domingo que deu folga, aí estava um churrasco, né? Aí meu amigo falou: tá nevando aí no Rio? Eu falei: por quê? Ué, tá cheio de coisa branca aí no rosto, ó. É, aí eu falei: não, velho, é o filtro. Aquele filtro que deixa a gente mais velho, é isso. Mas é normal isso aí, a barba. Mas, tem, gente, bastante. O segredo do Fábio é o seguinte: que eu deixo bem baixinho. Porque ele corta bastante também aqui o cabelo, aí fica só essa parte. É, aí só destaca o tupete. E a barba é bem baixinha. Pra dar esse disfarce, é, né? E outra coisa... Você tá vendo, tem bastante. Tô vendo, tem bastante, tem bastante. É, gente, é o filtro, não tá levando no Rio, não. É o filtro que a gente tá usando pra aparecer. E outra coisa que os torcedores perguntaram muito é esse segredo da juventude, que todo mundo fala. Quando não falam que o Fábio tem 41 anos, quem tá vendo o Fábio em campo, quem até acompanha a carreira do Fábio, demora a cair a ficha. É muita dedicação, né? É, muito trabalho e agradecimento. Primeiro a Deus pela saúde. Quando eu falo de Deus, porque é primordial na minha vida, né? É um alicerce da minha vida, da minha carreira. E Deus me concedeu saúde para poder fazer no dia a dia o melhor, né? Me dedicar, né? Trabalhar, tentar evoluir, nunca achar que já está bom. E isso aí foi desde o princípio da minha carreira, quando eu peguei essa virada de chave na minha carreira, que independente do que eu já tinha feito, ganhado, conquistado, eu tinha que melhorar, se eu quisesse jogar em alto nível, né? É, tinha que me corrigir sempre, e é isso que eu faço no dia a dia, né? Nos treinamentos ali, tem hora que eu estou conversando comigo mesmo, vendo que eu posso melhorar, o que eu já naquele momento deixei de fazer, e aí não consegui fazer a defesa no treinamento para que eu possa evoluir e alinhado ao trabalho que a gente vem fazendo aí com o André, com o Josmir aí no dia a dia, com o Marcos, com o Muriel, com o Pedro, com todo mundo que auxilia a gente aí no dia a dia. Se não for essa equipe aí, a gente não consegue manter um alto nível, mas é muito individual. A posição já é muito individual, né? E o psicológico tem que estar sempre trabalhando para você, pé no chão e dedicação e amor é o que faz. E Fábio, qual a sua primeira lembrança com o futebol? Aquela lembrança mais forte que você tem com o futebol? Eu cresci dentro de um time amador, né? Meu pai tinha um time amador na nossa cidade, né? Onde eu nasci, na minha terra natal. E era fim de semana, era direto com o time, né? Eu era o mascote, assim, eu arrumava o uniforme antes do jogo, né? E depois ia pro jogo, e aí eu tinha que chegar, tirar os uniformes sujos, depois eu engraxava chuteiro. Então isso aí sempre ficou muito marcado na minha infância, né? As comemorações, né? Depois que ganhava os jogos, ia pra pizzaria. Então isso aí é bem marcante, assim, na minha vida. Então essa é a lembrança forte que eu trago do futebol, assim, a primeira, né, que me motivou, que meu pai sempre me incentivou bastante e Deus me deu o dom e eu pude aproveitar, usufruir e trabalhar em cima desse dom para tentar melhorar e conseguir alcançar aí uma carreira abençoada. Que bom. E teve alguma loucura que o futebol te proporcionou? Eu acho que de conhecer muitos lugares, né, eu passei a minha adolescência nas categorias de base, né, da seleção, né, foi desde o sub-17 até o 23, né, em todas as convocações, disputei Mundial Sul-Americano, fui campeão. Isso daí, na minha época ainda, que eu sou um dos últimos moicanos, né, da minha geração, era tudo muito novo, né, não tinha internet, não tinha celular, a gente tinha que, quando tirar foto, eu tinha que comprar a máquina, ou levar a máquina, revelar. Então, você conhecer os países, isso daí ficou muito,
muito marcante na minha vida, né? Contato com a família era carta, fax. Mas era muito difícil, orelhão, né? Até eu vi uma reportagem agora nos Estados Unidos, estavam tirando os orelhões. Acho que essa semana foi o último dos orelhões que tinha ali em Nova York, tiraram. Então, tipo, era muito difícil. E você conhecer o mundo, assim, viajando, como eu viajei com a seleção, foi uma coisa marcante, assim, que o futebol me proporcionou, assim. Fora a amizade, né, que eu carrego até hoje de muitos, que a gente se conheceu nas categorias de base, né. Hoje a internet ajudou para isso, né. O WhatsApp, a rede social, é exato. Aí tem aquele churrasco. Ainda não dá para ir porque a gente tá sempre jogando, né. Mas daqui a pouco a gente vai estar usufruindo junto com a galera aí de poder estar nesse churrasco aí de fim de ano, né? Aquela hora das férias, né? Exato. E, Fábio, agora que você já está há mais tempo aqui, né, no Fluminense e tudo, você consegue dizer para mim que é o teu companheiro, o time mais resenha, aquele que está sempre fazendo uma brincadeira com o outro, assim? O Marlon, né? O Marlon está em todas, né, cara? Pedra para cortar o tesouro, então. Quem é a... Nossa, pesado, velho! Pesado! Não tem jeito, ele tá em tudo que é lugar. É uma figura, né? Figuraça. Assim, tá. Mas doido. Ele falou que ele é o mais bonito do elenco, isso é verdade? É, você vê que ele já tá em toda a resenha e aí é só as resenhas furadas e mentirosas. Isso é o que ele diz, né? Exato. Tem que fazer a enquete aí. Vamos ver onde que ele vai ficar. Exatamente, você pode votar aí. Que segundo ele tá no top 5, que ele é o primeiro. E humilde também, né? Na humildade ele tá em top 1. Ele falou 1, que né? Na beleza ali ele tá ali. Então, tá humildade e beleza, top 1, o Marlon. É, Marlinho, deu ruim, hein, Marlinho? Ó, já que a gente tá nesse momento descontraído, vou lembrar do desafio. Nossa. O nosso último guerreiro da rodada. Já me deu cola, né? Já tô sofrendo antes. Hoje, antes de a gente começar a gravar, ele já virou assim pra mim. Aí ele, ó, o Fábio que vai ter que dançar. Eu falei, é o Fábio. Sim. Então, o nosso último guerreiro da rodada, que foi o Germancano, deixou o desafio pro Fábio, que foi fazer o quê? A dancinha que o Lorenzo pede. Desenrola. Bate. Dancinha do Lorenzo. Exato. E aí, Fábio? Como que é? Desenrola. Bate. Joga de ladinho. Tá vendo? Desenrola. Bate. Joga de ladinho. Ah, é demais também. Já deu pra dar esse mano? Já. O de ladinho foi só no dedo. É, né? O dedinho. É isso. E, Fábio, o desafio pro próximo, então. Ah, agora eu vou também, porque o desafio aí é difícil, né? Então a gente vai fazer um treinamento específico, que os caras acham que goleiro é fácil. Aí eu quero ver quem que vai ser o melhor e vai ter que fazer o treinamento, um pouquinho do treinamento, só um pouquinho, só pra ver. Gente, quem não sabe, os goleiros começam a treinar uma hora antes do horário normal do treino. Quando a galera vai pro campo, os goleiros já estão lá na luta. Exato, né? Então isso vai fazer aí. Um pouquinho desse treinamento. Só um pouquinho, porque não vai aguentar depois desse pouquinho, né? Tenho certeza, senão eles não vão treinar depois com o Diniz. É, então o próximo guerreiro, ó, desafio deixado já pelo Fábio. Não, não pode brigar comigo, porque depois não. Eu chego que eu tenho que fazer. Falei, não, gente, ó, foi o atleta. Exato. Tá? Próximo guerreiro já tá aí, o desafio deixado pelo Fábio. Fábio, espero te ver daqui mais vezes. Preparação, né? Preparação do André e do Josmiro aí. É isso, vamos ter que ver. Aquele chute que o Josmiro dá, ó. Nossa, aí não, é perigoso. É perigoso. Ele e o André chutando aí é perigoso, né? Vai fazer um específico mais com... Mais tranquilinho. Mas o Fábio vai falar assim, a Cláudia chuta, que a bola não vai chegar nem no gol, vai ficar fácil pra ele. De longe conseguir treinar. É isso. Fábio, obrigada, espero te encontrar aqui mais vezes. Amém. Né? Daqui a pouco a gente comemorando 650 jogos e por aí vai, as marcas. Se Deus quiser, vai ser um ano de muitas bênçãos. É, a gente já conseguiu o campeonato estadual, aprendeu com momentos difíceis, vem aprendendo no dia a dia, mas com muito trabalho, dedicação de todo mundo e o apoio da nossa torcida, com certeza. E fé, que não pode faltar nunca, que é o alicerce. Esperamos aí muitas conquistas aí, novamente aí nessa temporada. É isso, torcedor tricolor. E vocês continuem ligados aqui na Flu TV, acompanhando os jogos, as matérias especiais. Não esqueçam de se inscrever e ativar o sininho.